Pois pessoal, hoje eu vou jogar o 7 Hours Till Sunrise, que é um jogo onde és um gajo que parece um espantalho, tens de matar zombies durante 7 níveis, e em cada nível são mais e mais e coisa. Vamos começar. Hour 1. Shoot. Fiquei com 5 cabeças. Hour 4. Pá, isto agora sendo que vai ser muito lixado. Mesmo muito. Oh,
Ele já anda muito rápido. Estás a mudar de putinhos ou assim. São muitos carecas juntos. Não tem cancro. Balas 75 balas Lean Hour 5 Agora devo gastar para aumentar 2 balas da shotgun. Mas que se lixe. Já tenho a shotgun ao máximo. Agora os jogos estão muito mais resistentes. Mais que as mães, tenho que chamar o gajo para a cor. Pá, o trator é bem fixe ali com 15 de gajo, de jomos e atrás. Nossa! Olha lá, mudar de arma. Viste? Viram? Falou tudo abaixo. Tudo abaixo. Dá para a pistola. Viram? Ataco! Agora vou tentar outra vez. Isso aqui é o one hit KO. Logo, knockout. Deve espantar o uso da pistola. Super effective! Zombies diet. Opa! Suficientes de coisa. Acho que dá para comprar a sniper. Não dá. Yeah, dá. Só que não vou coisar. Nível 1, nível 2, nível 3. Agora eu vou comprar as balas. Espetáculo, tenho aqui munição para tudo e mais alguma coisa. Hour 6. Viram? Falta só mais 2 níveis. Para a MPC.
7. Pronto, 200 bolas disto, mais disto e isto também. Viram? 600 balas, 700, 800, 900. Espetáculo, pá! Espetáculo! Final hour. Isto vai ser bonito! Muito bonito! Salve, especial!